bend. Baby, let's just pretend. I wanna stay like this forever. Wanna stay right here with you. Wanna stay right here with you. As the rest we fall, until it all breaks down. But I need it so, I will stay around. When you're all messed up, it's a great relief to be understood. It's a shame still waters run deep. Oi, minhas lindas e meus lindos. Dá oi, amor. Oi, gente. Gente, hoje a gente vai começar a levar as coisas lá pra casa, né, pra casa nova. É, já estamos levando a maioria das roupas, né? Esvaziamos o carro. Já esvaziamos todos os guarda-roupas. E agora nós vamos desmontar os trem, deixar bastante coisa desmontada. Eu queria mudar hoje, não vai dar? Chovendo. Então. É, provavelmente a gente vai dormir lá. Não, nós vamos dormir ou lá na cidade, acho que é lá. Então, daí, essa cama aqui é dos meninos, né? Que é o quarto dos meninos. O Hugo vai desmontar já a cama. Nós já estamos tentando tirar todas as coisas daqui. Ah, mas tempo, é, nem tá aqui, né? Quase é. E aí o Hugo vai estar desmontando e a gente vai estar levando os móveis amanhã. Hoje a gente vai só pôr coisas dentro do carro. Que já desmontou os guarda-roupas também, ó. E a cama já tá tudo aqui no cantinho. Esse aqui é saco de coberto, lençol limpo. Bom, gente, nós já esvaziamos também as coisas aqui do armário, ó. Os mantimentos. Daí a gente já colocou aqui, né, amor? Tudo aqui dentro já. Pra quando a gente chegar lá já colocar tudo no lugar. Eu quero muito que a mamãe gravar isso. Eu fazer uma grande mágica. Eu tenho. Quando eu fazer a mágica, pegar, esconder tudo. Quando eu tô acordada. Nossa, Deus. E aí, eu tenho que assustar quando ela acalmar. Dá oi, neném. Oi, gente. Neném, nossa, todo mundo animado aqui, hein? Eu tô. Só o Hugo que tá mais animado hoje. Ontem eu tava animada pra poder... Ontem eu tava animada pra fazer as coisas, gente, já é ele, né? E isso, sabe o que tem pra fazer, né? Gente, o Lucas tá tirando o chuveiro já, pra instalar lá também na outra casa. Só que eu acho que eu não sei mais como é que tira o chuveiro. É difícil, né? Esse não, aí? Não, é fácil tirar, eu não sei tirar mais. Não sei se é carcando, puxando. Ixi. Aí esse nós vamos levar amanhã, né? Aí depois acho que eu vou dar mais outra viagem. Vou levar esse aqui agora porque caso precisa tomar um banho, né, os meninos? Aham. Uhum. Nossa, Deus. Gente do céu. Ela tá dormindo. Ó. Você ainda tá com baixo também. Sério, hoje acordei gripada, gente. Hoje que já precisava estar bem animada. Hoje eu não tô, porque eu tô passando mal da gripe. Acordei gripada, minha cabeça doendo, meu corpo tá mole. Só porque eu precisava estar naquele pique e eu não tô. Hoje eu não tô. Ontem eu tava, ontem eu trabalhei pra caramba. Mas hoje já o Wilker tá animado. É, acho que eu esqueci de falar, mas hoje é sexta-feira. É, a gente ia mudar hoje, o caminhão ia vir hoje. Nós ia levar tudo já embora. Porém, começou a chover, né? Então, também a gente nem achou, né, amor, caminhão. Não foi isso? Nem sei explicar. Hoje eu tenho, pra hoje. É, só de tarde. Só que tá chovendo. Se ficasse igual tá agora, dá pra mudar. Mas é isso. Só que tem muita coisa pra me fazer ainda. É. Eu teria que ser um ninja. Então. Apesar de ter muita ajuda agora, né? É. Daí a gente vai mudar amanhã, no sábado. Talvez vocês vão estar vendo esse vídeo na segunda ou terça, não sei ainda. E é isso, gente. Olha, uma coisa muito importante. Não pode faltar. Coisas de café, né, gente? Porque a gente vive sem café. Vou colocar... Amor, pode colocar aqui na frente? Amor, pode pôr?
chegamos aqui na casa. E a gente colocou o fogão, gente. Ontem a gente tirou pra poder limpar a pedra, né? E aí a gente já colocou de novo. E vamos tomar o nosso primeiro quê? Café. Café da casa nova. Ai, gente, tô bem melhor agora. Eu tava muito gripada e agora deu uma melhoradinha. Né? Né, Aninha? Ai, que bonitinha, você é muito bonitinha. Gente, se vocês receberem alguma mensagem aí meia esquisita, é a Ana. Ela posta status, ela manda áudio. Esconde seu like enquanto some. Custosa, né, Jô? Né? A sua face um dia na glória. Uai, um monte de trabalho dessa? 8, tranquilo. De 8 a 10. Pode botar umas 10. Todas as coisas do carro, todas. Isso aqui é tudo roupa, gente. Olha só, tanto de roupa. Daí eu vou separar, às vezes, o que não serve mais. Eu devia já ter feito isso, porém, não tive tempo, né? Tava em Uberaba, mas eu vou fazer isso tudo depois, agora, né? E aqui já começou a surgir as bagunças. Ó. Né, filha? Daí aqui, ó, já tá também surgindo as baguncinhas de mudanças. Olha, isso aqui já é os mantimentos, né, que eu mostrei pra vocês lá em casa. Já vou guardar. Fiz um cafezinho aqui. Vamos beber agora. Tá chovendo, gente. E ó, cafezinho. E esses momentos é gostoso, né, amor? Tipo assim, de se divertir. Aqui, que ele vai beber o café agora. Oi. Então, tô esfriando pra você aqui. Você quer café, filho? Quer? Mas fria tá. Tá, vai ter que esperar o copo da sua irmã agora. Ou aqui, pode? Pega uma colher. Gente, tá fazendo o arco-íris mais lindo. Nossa, que é uma onda. É. O arco-íris. Olha lá, gente, vocês estão vendo? Tá bem pouquinho ali, ó. Dá pra ver? Tá tão lindo. Eu vou lá no pé dele pra ver se eu acho o tesouro. Pode ser. Gente, voltamos aqui na casa antiga de novo. Deixa eu pegar mais coisas, colocar mais coisas no carro pra gente voltar lá de novo. Pai, vamos tirar o lixo ferrado? Olá! Vamos embora, né? Foi um lixo ferrado? Ele é bonzinho. Ai, ai. Quando a gente acabar de mudar, a gente vai lá, tá? Gente, tô esvaziando aqui o armário. Daí, tô colocando todas as coisas que é de quebrar, que é mais enfeitinho, essas coisas assim, mais delicada. Eu tô pondo aqui. Aí eu pus um travesseiro aqui no fundo, ó. E agora, vou colocar outro travesseiro aqui por cima, pra não quebrar.
A gente tá sem caixa. Gente, olha o tanto de brinquedo. Olha. A gente tá separando o que vai jogar fora, o que vai doar, o que vai levar, né? O que que tem no seu leite? Oh, e aí, Wilker? Tem tá feio? Tá bastante. Não tem brinquedo, hein? Bom, gente, já estamos aqui na casa nova de novo. Hoje a gente ficou basicamente, né, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. A gente pegou as coisas tudo lá. Já descemos a maioria das coisas. Compramos algumas coisinhas aqui, ó. A gente passou no lugar e comprou coca. E comprou esse espetinho pra gente poder jantar. Comprei bolacha. Daí a gente trouxe algumas coisas, ó. Gente, minha garrafa de café, eu tô louca pra poder usar. Vela aqui em cima, tudo decorado com as coisinhas. Com esse corredor. Tô louca pra ver tudo decorado, tudo arrumado, sabe? Mas alguém é ansioso. E hoje vai ser a primeira vez que a gente vai dormir aqui, né, filhinho? Aham. Uhum. Você tá feliz, amor? Tô. Linda. Com uma fome de comer churrascos aí. Vamos só esperar o papai? Vamos. Pra gente comer junto? Sim. Tá bom? Aí a gente colocou o colchão aqui. Tá, vou fazer barulho não. A gente colocou o colchão aqui. Aí nós vamos dormir aqui mesmo, gente. Aqui é o quarto, né? O banheiro. E olha o tanto de bagunça que já tá. Brinquedos pra arrumar. Aí aqui tá o quarto da bagunça, né? Olha o tanto de roupa que eu tenho, gente. Gente, o que tava aqui, eu peguei e experimentei. Tava muito bom. Né? Tá gostoso? O sal dele também é muito bom, gente. É que eu fiz a sujeira aqui, ó. Olha a cor do seu pé. Quer ver? E eu dei banho. Nossa, eu não consigo comer. Tem que lavar a mão agora. Quer? Vamos lá lavar a mão. É, agora vai pôr no pé sujo e pôr na boca. Bem. Pode fazer só assim mesmo. Vou fazer silêncio. Ana vai dormir. Ana vai cortar. Gente, olha, escuta essa. Escuta essa do João Lucas. Gente. Ó, olha a cor do pé do João. Essa. Não, mostra a cor, mostra o seu pé primeiro, pro pessoal ver. Olha isso. Aí eu tô assim, João, olha a cor do seu pé. Tá limpinho, gente. Gente, esse corpo tá limpinho. Seu corpo tá limpinho, mamãe também tá limpinho. Vocês entenderam, gente? A coca é preta e tá limpa. Então o pé dele também tá limpo. Os argumentos do João Lucas pra fugir do banho. Mãe, você puxou o papai? Não gosta de tomar banho, não? Gosto. Mas se essa coca tá suja, o banho também tá sujo. Viu? Qual os argumentos dele pra não lavar o pé? Gente, quando o pessoal, o que nós estávamos conversando aqui, nós dois? Não sei. Ué, já esqueceu? Uhum. Que o ano que vem você vai pra onde? Pra escola. Ah, tava aqui. Credo, seu porquê. Gente, o ano que vem essa criaturinha aqui vai pra escola. Então vai pra escola. É por que você vai pra escola? Sabe o ídolo, gente? Ele fez assim esses anos. E aí, ele foi pra escola. E a professora dele ensinou a fazer de tudo. Aí você vai aprender a fazer de tudo agora. Aham. Uhum. Porque você tem esses anos. Que isso, menino doido? Hã? Para, filho, você machuca. E conta, pessoal, de que você vai pra escola? É... De? Experimentos. Que super... Não, de que você vai pra escola? Hã? De que você vai pra escola? Eu não sei. De ônibus, João. Ah. Você tá ficando doido? Tá com 9 meses. Hã? E conta, pessoal, de que você quer esses material? É... Experimentos. Mesmo. Gente, nós compramos churrasco, nós vai comer. Já comeu, né? Hã? Mas já comeu. Mas já comi de novo. Ah, de novo? Uhum. Bom dia, gente. Dá bom dia, pessoal. Bom dia. Uhul. Bom dia, João. Bom dia. Gente, agora já são 7 horas, já acordamos.
E já tô aqui fazendo um cafezinho. Ó, estou animada, gente. Ó, já lavei isso aqui, ó. E, gente, hoje é o dia da mudança oficial. Mas vou gravar em outro vlog pra vocês acompanharem tudo a mudança. A gente vai trazer todos os móveis, todas as nossas coisas pra cá. Hoje, se Deus quiser, né, a gente só vai confirmar com o rapaz. E a gente vai lá na cidade, ligar pra ele pra ver se vai dar certo. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Foi muito bom dormir aqui, gente. Eu amei dormir aqui. Mas é isso, gente. Olha o dia, que lindo que tá aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só, já acordou com um sol bonito. Mas parece que vai chover, né? Não sabemos ainda. Ó. É isso, gente. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. E tchau!